quarta-feira foi de muito trabalho para o prefeito Edivan Brandão, doutor Emílio Carvalho e o deputado estadual Davi Brandão. Juntos, os mesmos foram até a Baixada Bacabalense realizar distribuição de cestas básicas para as comunidades. Dona Jardilina, como é que a senhora está vendo essa ação do prefeito Edivan Brandão? Hoje está aqui com o deputado estadual Davi Brandão e também o Emílio Carvalho entregando essas cestas aqui na comunidade. Está muito bom. Muito bom. Porque a gente já não tinha ela, né? Aí ele chegou na hora certa. Vai fazer uma diferença muito grande lá na família? Rapaz, na hora. Muito bem, eu achei bom demais, porque temos gente que precisa. Todo mundo precisa, né? Então, chegou na hora certa, na boa hora. Qual o recado que a senhora dá aí para o prefeito? Que Deus abençoe ele, que seja uma pessoa bem feliz e sempre ele seja uma pessoa que já lembra de nós mesmo aqui no povoado. Chegou na boa hora, sim. Vai ajudar muito? Vai ajudar muito. Qual o recado que a senhora deixa aí para esses três homens de garra? É que eles continuem sendo assim, né? Lutando pelo povo que nós merece. E agradeço. Agradeço que chegou na hora que eu estava precisando dele. Estava precisando. É. Chegou na boa hora. Na boa hora. Qual o recado que a senhora deixa para esses três homens aí de garra hoje? Já botei na outra. Muita bênção para eles e que Deus abençoe que eles estão sendo felizes. Foi boa, boa hora. Por quê? Tô chegado. É porque ajuda, né, para nós, né? Aí foi bom, porque vindo muita gente precisando. Qual o recado que a senhora deixa aí pro prefeito? O recado é que é isso mesmo que nós precisamos. Aí vem boa hora, né? Para nós foi uma boa alegria, porque a gente precisa, né? Chegou aí numa boa hora? Chegou numa boa hora, graças a Deus, né? Porque não tem pressa que Deus não acuda, né? Olha, o que eu estou vendo e o que eu posso dizer, que o seu Edivan já é um amigo da comunidade, de muitos tempos. É, a comunidade hoje agradece essa vinda dele, entendeu? E o nosso deputado estadual, Davi Brandão, também é da nossa região, já faz parte daqui. A dona Graciele também, como deputada, já ajudou muito a nossa comunidade. E hoje nós agradece, tá bom? Aqui a comunidade Vila São Francisco. É, hoje tem o prazer de receber o nosso prefeito Edivan Brandão de braços abertos e ele sabe o apoio que tem aqui na comunidade, como dois jovens, que é o Danda e o Heitor, que está na frente da comunidade, e são pessoas fiel a ele, que reconhece tudo que ele tem feito desde vereador. Independente da política, ele está aqui juntamente com nós. A gente leva os pedidos da comunidade, ele aceita. É uma atitude muito gratificante, né? Essa ação que o Edivan vem fazendo sempre, né? Esse cuidado, esse amor, esse carinho, né? Com todas as comunidades do nosso município. A gente se emociona, porque a gente fica alegre, grato, porque nenhum gestor, nenhum prefeito do nosso município fez essas ações nos governos passados. Então o Edivan tem mostrado esse amor, esse carinho que ele tem por todas as nossas comunidades. Para nós é de grande satisfação, né, receber o nosso prefeito da nossa comunidade, fazendo essa grande ação. Nós só temos a comunidade a agradecer por esse momento maravilhoso. Muito bom, um programa muito bom feito pelo prefeito. O prefeito ele é um amigo da gente, ele é companheiro, ele entende as necessidades das suas comunidades, porque ele é daqui da Baixada, é da gente. Faz um bom trabalho, tanto na zona rural como na zona urbana. Eu conheço o trabalho, todo mundo conhece o trabalho do prefeito, muito bom, temos um bom prefeito. E hoje, além das cestas também, as mulheres reivindicaram a questão do nosso poço, né, que a gente está com problema, e me prometeu que na próxima semana já vai ser resolvida, e eu tenho certeza que sim. Como? O Ivan, ele não promete não, ele faz. Para nós foi bom demais, né, essa bola chegou, nós estamos precisando. E obrigado, doutor Emílio, nosso prefeito Edivan Brandão e nosso deputado Davi Brandão. E sempre tem se preocupado aqui com a comunidade? Sempre, nunca esqueceu a gente não, até hoje estão aí junto com nós. Uma grande vantagem chegar em boa hora, porque muita gente me perguntou para mim, mas essa daqui estão custando. Gente, mas vocês já almoçaram, vai vir. Então vieram e mostraram que tem um grande carinho pela comunidade do Jardim. Eu acho que é uma grande satisfação
aqui, eles, vocês estão aqui hoje, como no inverno também vieram entregar. Não chegou aqui até a equipe porque nós estávamos ilhados. Mas ele faz uma boa ajuda demais aqui na nossa comunidade. Só não ajuda quando não pode. A comitiva percorreu diversos povoados, levando além do alimento, uma palavra de esperança em dias melhores para os moradores de Sincoral, Vale do Mearim, Terra Santa, Água Fria, Vila São Francisco, Centro do Adelino, Centro do Cirilo, Vila Bacabal, Areal, Campo Redondo, Canarana, Seco das Mulatas, Jardim, Santa Efigênia, Sobradinho, Campim e Oiteiro. Pois é, isso é importante, gratificante, é uma alegria. Eu como vereador ver acontecer o que está acontecendo aqui na minha região, é uma região bastante carente e é uma ação importante. Quero aqui agradecer em nome dessas comunidades, hoje aqui de Sensileiro, toda a Baixada, agradecer o deputado Davi Brandão, o prefeito Edivan e o doutor Emílio Carvalho por esta parceria que só a nossa comunidade é quem ganha. E Bacabal e todo o município merece o que esse grupo vem fazendo em benefício da sociedade. Desde 7 horas da manhã que a gente está por aqui, nosso prefeito Edivan sempre compromissado com a sua região, a região onde ele já foi vereador, fez também o filho deputado estadual. E a gente fica feliz de participar aqui, os nossos amigos, o vereador Valdivan, os líderes comunitários, nosso grande amigo doutor Emílio Carvalho, todo o nosso grupo participando. A Baixada está de parabéns por ter esses homens que estão aqui sempre olhando e cuidando. E vocês podem contar sempre com a gente que ações como essa sempre vão acontecer na cidade de Bacabal. A responsabilidade que o prefeito Edivan tem é muito grande e ele faz isso com muito carinho por todos. O deputado estadual Davi Brandão comenta a ação realizada pelo prefeito Edivan. Uma ação muito positiva, eu agradeço o convite do prefeito Edivan Brandão por me chamar para fazer parte dessa ação, uma ação tão importante da Prefeitura Municipal de Bacabal, na pessoa do nosso prefeito, a qual eu agradeço a sensibilidade dele, por sempre olhar com carinho para a nossa região, a região da Baixada. Agradeço também a presença do nosso vereador Valdivan, vereador atuante, vereador que tem pedido melhorias para essa região, junto com esse prefeito duro, que é o prefeito Edivan Brandão. Nós todo mundo trabalhando junto, nossos líderes de comunidade aqui presentes também nessa ação. A gente sabe que a Baixada Bacabalense é uma das regiões mais carentes que tem na nossa cidade de Bacabal. É a nossa zona rural da cidade de Bacabal, aqui é a Baixada. E o prefeito tem essa sensibilidade, tem esse carinho com o povo, afinal nós somos daqui, nós começamos a nossa história política aqui. E mesmo que não fosse, a gente iria trabalhar do mesmo jeito, mas é porque a gente gosta de trabalhar pelo povo com carinho, com amor, com respeito. Por isso nós estamos aqui entregando cesta básica para todas as comunidades aqui da região da Baixada Bacabalense. Prefeito Edivan Brandão, vereador Valdivan, doutor Emílio Carvalho, que tem sido um parceiro incansável, nossos líderes de comunidade aqui presentes junto conosco nessa ação. E eu sou grato, prefeito, por ter me convidado para participar dessa ação. Tamo junto. Quem também participou da ação foi o doutor Emílio Carvalho, assessor jurídico do município, que destaca mais essa iniciativa do prefeito Edivan Brandão. A avaliação que eu faço, meu amigo, é gratidão a Deus por nos dar essa oportunidade de estar juntamente com o nosso prefeito, nosso líder, que nasceu aqui nessa região da Baixada, fazendo essa ação social muito bonita, de muito proveito para aquelas pessoas que mais precisam. Não poderia deixar aqui de lembrar que a gente percorreu mais de 17 povoados. E todos os povoados percorridos recebemos a atenção e o carinho dos populantes de toda essa região. Fico muito feliz, alegre e satisfeito com o trabalho desenvolvido através da prefeitura, na pessoa do nosso prefeito, que é nascido aqui nessa região e se criou e constituiu toda a sua família. Estamos aqui encerrando agora no Sobradinho, no último povoado da Baixada Bacabalense, com essa vista maravilhosa do nosso rio Mearim. E o que eu tenho para dizer a todos os bacabalenses é gratidão a Deus e a oportunidade de poder servir juntamente com o nosso prefeito aquelas pessoas que mais necessitam. O prefeito Edivan Brandão sentiu-se em casa, realizando a distribuição de cestas básicas, pois o mesmo também é originário da Baixada. Pois Deus me agraciou para que nós pudéssemos fazer essa ação em toda a nossa Baixada. A Baixada que sempre me acolheu, comecei a nossa vida pública aqui na Baixada. Bacabal, Baixada me elegeu como vereador, como prefeito duas vezes, me ajudou a eleger o filho como deputado estadual e por isso nós estamos aqui hoje. É uma forma de gratidão pelo carinho, pelo amor que a Baixada tem para com a minha pessoa. E eu fico muito feliz, para mim é uma das maiores ações quando a gente tira esse dia tão importante para entregar a cesta básica para a nossa Baixada. Estou em casa, me sinto em casa quando eu estou na Baixada. A Baixada sempre tem me acolhido desta forma e eu tenho certeza que nós vamos continuar sendo abraçados por esta região tão importante no município de Bacabal.